Reparo. Isso parece intrigante. Revelio. Revelio. Wingardium Leviosa. Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso. Revelio. Revelio. Melhor investigar. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Levioso. Revelio. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa.
Revelio. Um castelo. Devia ser... Accio! Wingardium Leviosa! Levioso! Isso parece intrigante. Alô, Romora. Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso. Incêndio! Não acontece nada interessante por aqui. Accio! Wingardium Leviosa! Confringo. É melhor investigar. Revelio.
Akio! Wingardium Leviosa! Akio! Wingardium Leviosa! Incendio! Isso parece intrigante. Revelio. Confringo. Revelio. Akio. Wingardium Leviosa. Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso. Revelio. Confringo. Revelio. Akio. Wingardium Leviosa. Akio. Wingardium Leviosa. Glacius. É melhor investigar.
Revelio. Akio. Defunso. Vingatium Leviosa. Accio. Vingatium Leviosa. Accio. Vingatium Leviosa. Accio.